extrato. Olá pessoal, eu sou o Nelson Henrique Silveira e sejam bem-vindos a mais um áudio tutorial. Hoje vamos falar de jogo Audiodisco, que graças à Blind Games Brasil está com os menus todos em português. Menus e tudo, está tudo em português, pessoal. Um jogo que fez furor durante muito tempo, porque tem uma grande vantagem com ele, que tem uns gráficos muito básicos e permite-nos jogar dois jogadores ao mesmo tempo. Sim, pessoal, vocês se tiverem aquele amigo que vê bem e querem jogar um jogo com ele, vocês no mesmo teclado, partilhando o teclado, podem jogar um contra o outro, sendo que a pessoa que vê bem tem uns gráficos básicos para ver por qual é a direção do disco, vá lá. Esta música que estavam a ouvir por baixo era do próprio jogo. Vamos então sair dele e agora vou voltar a entrar. O instalável está em português. Está em português, sim. É muito fácil de instalar, é uma instalação como o do Windows. E vamos então entrar no jogo sem mais demora. Audiodisco, versão 2.0. Esquerda e direita para trocar de opção. Cima selecionar. Esc sair. Tutorial. Isto é ótimo estar em português, pessoal. Olha que maravilha. Jogador contra computador. Eu andei para a direita e disse a primeira opção era tutorial e vou já nela. Eu vou só andar para a direita para vocês verem os menus. Aqui é para nós jogarmos contra o computador. É um torneio. Basicamente é um torneio de jogar contra o computador. Começamos num nível básico que é as qualificatórias, depois temos os oitavos de final, quartos de final, meias finais, sim e finais. Nós temos que ganhar 5 jogos contra o computador para chegarmos, digamos, ao fim do jogo. A terceira opção, jogador contra jogador, é a tal jogador contra jogador. Se vocês tiverem duas pessoas aí em casa que queiram jogar uma contra a outra, é aqui que jogam. Testar controles. Testar controles serve para ver se as teclas do jogo de um lado e do outro estão funcionais. Créditos. E créditos é quem fez o jogo, basicamente, e quem fez a tradução para português. Testar. Joga tutorial. Eu vou aqui à primeira opção, que assim poupa-me de estar a explicar-vos o tutorial, visto que este tutorial está muito bem explicado. Vou dar aqui, entra no tutorial. O jogo consiste em lançar um disco contra seu oponente, de forma que ele não consiga pará-lo. A partida terminará quando um dos dois alcançar 5 pontos. Sempre que jogamos com o computador, somos o jogador da direita e o primeiro a jogar. Sempre antes de lançar um disco, é preciso girá-lo. Para isso, pressione seta à direita. Agora, para lançarmos o disco, teclamos seta acima para lançá-lo pelo alto. Esquerda, para lançarmos o disco à meia altura. Ou a tecla abaixo para lançar o disco por baixo. O jogador da esquerda, que controla o computador, deverá parar o disco. Para isso, se posiciona na direção de onde vem o disco. Se conseguir parar o disco, ouvirá este som. Se não conseguir, o jogador da direita terá marcado um ponto e ouvirá este som. Conseguindo parar o disco ou não, agora quem joga é o jogador da esquerda. Para pararmos o disco, precisamos manter pressionada a tecla acima quando ele vier por cima, esquerda quando vier à meia altura e baixo quando vier por baixo. Quando você escolher jogador contra jogador, a outra pessoa deverá ser o jogador da esquerda. Suas teclas são W para atirar o disco por cima, D para atirar o disco à meia altura, S para atirar o disco por baixo, A para girar o disco. É importante se lembrar dos três sons distintos que o disco faz quando vem por cima, à meia altura e por baixo. E não esquecer que tem que manter a tecla pressionada para poder parar o disco. Ao invés do teclado, poderá ser utilizado um display Braille. Para isso, será necessário um programa gratuito, chamado Xpeed, para configurar as teclas do jogo. Fim do tutorial. Audiodisco. Maravilha, pessoal. Isto muito bem explicado. Está espetacular.
Vamos então jogar contra o computador. Jogador contra computador. Uma vez que não tenho aqui ninguém para ficar do lado esquerdo do ecrã para ser o meu adversário, vamos então ser o atleta do lado direito contra o computador. Iniciante. Agora, mal pressionamos Enter aqui e iniciar contra, jogador contra computador. Temos 3 níveis de dificuldade. Iniciante. Profissional. Profissional. Expert. E um expert, pessoal. Vamos então jogar no profissional, que eu não sou um expert. Eliminatórias. Desculpem. Este é o primeiro jogo, é o tal primeiro dos 5, eliminatórias. Eu estou do lado direito. O disco sai sempre do nosso lado, ou seja, nós é que fazemos sempre o primeiro lançamento. Como ele falou, seta para a direita, como eu estou na direita, puxa o disco, ou seja, faz-lo girar, e depois de o puxar posso fazer seta acima, esquerda, baixo para o lançar. Vou lançá-lo então. Vou começar a lançá-lo, puxo para trás e envio para cima. 0 a 1. Este profissional não é muito profissional. Pressionei seta abaixo sem largar, pessoal. Nós, para defendermos, como eu expliquei no tutorial, nós temos que estar a pressionar a seta correspondente à direção do disco sem largar. Este barulho mais grave que vocês se lembram é ela bem por baixo, então seta abaixo sem largar. Se fosse do meio, era seta para a esquerda sem largar. Se fosse por cima, era seta para cima sem largar. Vou fazer girar o disco e vou mandá-lo para o meio, para a esquerda. Vou para a esquerda, para cima. Neste caso andei para cima para defendê-la. Para baixo. Para a esquerda. Lanço para cima. Para cima. E 0 a 2. Defendo em cima e mando para baixo. Defendo para baixo e mando para o meio. Defendo em baixo e mando para cima. Defendo em baixo e mando para o meio. Defendo para o meio e mando para baixo. 0 a 3. Pronto, vocês já perceberam a mecânica e eu agora não vou estar a dizer as direções. Vou desfrutar um bocadinho o jogo. E vocês estão percebendo como é que isto vai aumentando de velocidade. Sim, que à medida que os lançamentos são feitos, o disco ganha velocidade. 0 e depois torna-se mais difícil defender, como é óbvio. Inicialmente, quando começa a jogada, ele vai muito devagarinho. Depois, à medida que vai ganhando velocidade, digamos, vamos repetindo os lançamentos, o disco ganha velocidade. 0 a 5. Jogador da direita ganhou. Este profissional é pouco profissional. Tem continuação. Procure a próxima parte.